atitude. Vou ter que ativar o módulo balute. Feito um tapa na cara, essa é a rápida esperta. Vê se não fica moscando e receba essa direta. Meu chiclete favorito é o sabor de cereja. Se não for pedir muito, cala a boca e me beija. Eu já tô avisando que eu não tenho namorado.